Deus é maravilhoso e nós só temos que comemorar. Logo mais cedo fiz um vídeo falando de um pé de limão que estava seco, precisando de água. E aí eu ia fazer um teste de uns 10 dias molhando ele para ver o comportamento do limão. E agora Deus mandou chuva. Acho que o limão vai agradecer, viu? Eu já estou agradecendo a Deus.